Coloca a proteção e vem pra luta. Não esquece o aquecimento, que é muito importante. Bora lá, porque é hora do bicho pegar. Vai sair faísca, meus amigos, desse combate. Brett Tavares versus Bruno Silva, Bruno Blindado, a partir de agora, pra você. Já tem lutador entrando, já tá por ali o Blindado, né? Já faço a entrada. Deixa eu apresentá-lo pra você, se é que isto é necessário, né? Vamos apresentar aqui o Blindado pra você que tá ligado aqui na nossa programação. O nosso Blindado, Bruno Silva, tem cartel de 22-8. 22 vitórias e 8 derrotas. 19 vitórias por nocaute, 13 vitórias no primeiro round. É um nocauteador nato, hein? Pressão de strike em 48%, de quedas tem 18%. Golpes na cabeça 139, 71%, no corpo 36, 18%, nas pernas 21, 11%. Vitória por nocaute são 19, 86%, por decisão são 3, 14% e nenhuma por finalização. Tá vindo de derrota para o Mirosh Hurt, também derrota para o Alex Poatan, pegou só pedreira, né? E também vem de vitória para cima do Wright. 3 lutas e 2 derrotas do Blindado. Ele volta agora depois de bastante tempo fora. Última luta foi em agosto de 2022. 33 anos de idade. Ele é striker. A equipe dele é Evolução Thai, de Curitiba. Curitiba, Brasil! Tá aí mais um brasileiro fazendo bonito nos octógonos do mundo. E o Brett Tavares vem aí. Já faço a entrada também. Lá vem Brett Tavares, deixa eu apresentar aqui o adversário. Brett Tavares, 19-8 é o cartel dele, 19 vitórias e 8 derrotas, 5 vitórias por nocaute, 2 por finalização, 5 vitórias no primeiro round. Precisão de striking, 43%, de quedas, 27%. Golpes na cabeça, 548, 60%, né? No corpo, 158, 17%, nas pernas, 213, 23%. Vitória por nocaute, 5, 26%, por decisão são 12, 63%, e finalização, 2, 11%. Tá vindo de derrota para o Plessis, vitória para cima do Akhmedov e vitória para cima do Carlos Júnior, o cara de sapato. Dos Estados Unidos da América, equipe Extreme Couture, Las Vegas, Nevada, estilo de luta MMA e 35 anos de idade, esse é o Brett Tavares. Mr. Joey Martinez já faz a apresentação oficial e vamos pro combate, hein? Combate em 3 rounds, você acompanha aqui no canal Esporte Total, momentos emocionantes. Vai deixando o like já aí, se inscreva, acione o sininho, clique em todas as notificações. Assim você não perde nada. Brett Tavares. O árbitro é o Mark Smith. Ring Gale já traz o número 1, referente ao primeiro round. Vamos lá então, porque é hora do bicho pegar, hein? Tá na hora do bicho pegar. A partir de agora com Blindado versus Brett Tavares. Tudo pode acontecer, hein? Tudo pode acontecer e é a partir de agora. Tá valendo. Tá valendo. Luta iniciando. Primeiro round em andamento. Primeiros 5 minutos. Total de 15, a menos que um deles prove o contrário. Tavares de branco, Blindado de preto. Já começa a trocação franca, perigoso. Os dois são muito perigosos. Os dois tentando se recuperar no UFC. Bem postadinho ali o Tavares. Blindado com a guarda um pouquinho mais baixa. Bom, direto do Tavares, entrou em cheio ali no Blindado. Chute no peito agora por parte do Tavares, acertando o Blindado. Já começa entrando mais golpes por parte do
Brett Tavares. Sequência de mata-cobra aí do Brett Tavares. Blindado, tenta um golpe de jab ali. Pede calma o coach do blindado. Pedindo para não entrar no jogo do adversário. Tipo de luta que tudo pode acontecer. Os dois têm mão pesada. Tavares já parte para cima, se fecha bem ali o blindado. Veio com a cruzada direita. O Tavares. Chute frontal agora do Tavares. Tem mais golpes conectados até aqui. 2,50 desse primeiro round. Já tira a distância ali o blindado. Tenta um golpe, acabou passando no vazio. Tavares não é bobo não. Vai precisar de uma estratégia muito boa o blindado. Tavares está melhor no combate. Tem uma escorregada ali o blindado. Tavares de branco, blindado de preto. Rosenstruck versus Almeida. Chamadinha aí pra você no UFC Fight Night. Este é o canal Esporte Total, momentos emocionantes, estamos presentes nos melhores eventos. Esporte de combate, esporte a motor, amanhã tem Mundial Superbike ao vivo a partir das 9 horas. Fique ligado. Bom cruzado blindado agora. Passou, tirou tinta ali da testa do Tavares. Mais um cruzado agora. Bons golpes do blindado. Se recuperou agora. Bons golpes entrando. Joelhada do blindado. Fantástico. Knockdown. Knockdown. Tavares no solo e acabou. Isso é MMA, meus amigos. Não acredita o Tavares, mas ele foi nocauteado. Reclama com o árbitro. Quero ver novamente no replay. Tavares vinha muito superior, mas o blindado resolveu mandar a sua mão pesada para cima do Tavares e deu certo. Entrou, encaixou, derrubou. Knockdown. Cumprimento de cavalheiros. Eu quero ver no replay. Eu quero ver no replay. Olha só. Nossa! Entre o nariz e o queixo ali. Deu uma flochada nas pernas do Tavares, mas continuou. Depois uma joelhada no queixo. E um terceiro cruzado na têmpora. Aguentou bem até, né, o Tavares. Tomou duas pancadas do blindado. Mas a terceira ele caiu. Ah, essa joelhada aí no queixo, hein. Já tava zonzo, né. E a terceira ele caiu. Tomou um no solo. Tomou um só. E o árbitro já interrompeu porque estava sem reação. O Tavares nocauteado. Nocaute técnico. Dali Brasil. É, dali Brasil. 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 Vitória do blindado. Vitória dupla hoje. Lucindo e blindado. Os dois venceram suas lutas no card principal. Coisa linda. Muito bom, hein? Muito bom. Dali blindado. Vitória especial do Brazuca. Vamos aguardar daqui a pouco a entrevista com o blindado. Gostou da narração? Deixa o like, hein? Se inscreva, aciona o sininho, clique em todas as notificações, assim você não perde nada. Também nosso Pix aí na tela, se você puder e quiser doar qualquer valor, se você gosta do nosso trabalho e puder e quiser, qualquer valor é bem-vindo via Pix. Nossos dois códigos estão aí na tela pra você. Fique ligado, daqui a pouco então, vamos checar os números aqui do combate. Total de golpes, 17 Tavares, 16 blindado. Olha como tá o aparelho, né? Golpes significativos, 17 Tavares, 16 do blindado. E knockdown, 1 do blindado foi o que bastou, né? Pra nocautear o adversário. Luta super equilibrada. Venceu a mão pesada do blindado.
Daqui a pouco, entrevista. Vamos ouvir o que tem a falar o blindado. Mais uma vez no replay. Agarrou o Clint ali, o blindado, e entrou ajoelhado no queixo e depois um cruzado na têmpora do Tavares. E quando ele caiu no chão ali, mais um golpe no queixo. E aí, já era. Anúncio oficial. Blindado! Fantástico. Cumprimento dos samurais. Fantástico, fantástico. Que luta, hein? Que luta sensacional. É a redenção do nosso brasileiro blindado. Agora 23 vitórias e 9 derrotas no UFC. Perguntaram se a luta que ele gostava. Gordo é o cara que queria lutar, gosto dele. Foi agressivo. E venceu o combate. A pergunta foi, né? Luta lá e cá, trocada. Ele tomou um golpe, pediu se sentiu. Se estava no planejamento, disse que não. Tudo conforme eu esperava. Eu esperava que seria assim. Perguntaram se ele estava já preparando algo. Não, ele esperava esses golpes. Não veio para apanhar, mas esperava os golpes. Palavra do blindado. Pediu bônus da noite para o Dana White. Mandou beijos para a família. Tá aí, vitória. Bruno blindado. Fantástico. Fica aí. Daqui a pouco tem a luta final. Daqui a pouco tem o russo Pavlovich versus o americano Curtis Blades. É só ficar ligado. Intervalo, eu já retorno. Olha o Kamaru Usman aí. Ou melhor, o Cody Sandhagen. Achei que era o Kamaru. Daqui a pouco eu volto então com a luta final de hoje. É só ficar ligado. Vai se inscrevendo já no canal. Deixa o like, aquela coisa toda. Assim você não perde nada.